Você está ouvindo esse barulho? Desce a floresta de Karnan. Não nos interessa. Talion. Precisamos formar o exército. Sim. Ali. Aquele acampamento está cheio de guerreiros. Nossos guerreiros. Nossas maiores vantagens são o poder do anel e a furtividade. Se possível, devemos permanecer indetectáveis até virarmos as chances a nosso favor. Não tem nada para fazer. Alguma coisa! Esses arqueiros serão mais do que nossas armas. Eles serão nossos olhos. Espera só, Adel. Ascuro! Os humanos estavam fazendo acampamento de verão em vez de exércitos. Ele será bastante útil. Já devora o do Senhor do Escuro. Como será que o mordedor recebeu esse... Melhor me ouvirem. Tô tentando ensinar vocês, seus globes. Vão ter que saber fazer isso quando começarem a saquear cidades. Tem alguém... Homem sujo! Mais do que inimigos mortos, precisamos de soldados vivos. Lutar bem. Daí, quem sabe, também conquistem uma cidade condoriana. O que foi? Você quer mais? Senhor Brilhante, me guie! Eu não sei o que vai acontecer agora. Você pode tentar fazer as pazes com o outro lado e torcer para que não te mate. Ou pode se levantar e lutar. Glória ao Senhor Brilhante! Serão o nosso exército. Inimigos, filhos, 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 filhos.
exército. E depois nos dará Mordor. Morra, Clubs! Consegui flechas pra todo mundo! Glória ao Senhor Brilhante! Traidor ali! Vocês estão loucos? Mate os traidores! Você não começou esta guerra. Mas o seu fim depende de você. Nossas maiores vantagens são o poder do anel e a furtividade. Se possível, devemos permanecer indetectáveis até virarmos as chances a nosso favor. Esses arqueiros serão mais do que nossas armas. Eles serão nossos olhos. Você ouviu? Exército. Nem é tão difícil aprender isso. Isso é uma luta. Você é Muruk. Se comporta como um certo. Do começo de novo. A gente não vai parar até vocês, idiotas, entenderem. Vocês ouviram as notícias sobre Minas City? Não vamos deixar para os guerreiros do Rei Bruxo. Que Shrak você acha que tá fazendo? Inimigo algum em Mordor está livre do poder do meu anel. Só vai ajudar os homens a enxergar um erro de qualquer um. Vocês vão se arrepender. Alguma coisa se mexeu pra lá. Não tem como resistir. Sabe, também conquistem uma cidade gondoriana. Mas que diabos foi isso? É melhor você aprender esses golpes básicos, ou eu vou demonstrar uns bem mais avançados, usando você como alvo. Agora, vamos fazer de novo. Eu não gosto. Mesmo que muito fortes, os guerreiros não resistem ao anel. Esteja lutando na arena hoje. Aquele homem em mim é puro terror. Que Shrak você acha que está fazendo? O que foi isso? Procurem, seus imundos! Testemos nossos guerreiros. Lama? Tá vendo o rato? Só faz isso aí direito. Estão tentando matar a gente. Senhor Brilhante, Miguel. Sinto um cheiro. Vão se engasgar com essas flechas.
promissor, mas é apenas um começo. Precisamos de mais guerreiros. Guerreiros mais fortes. Nós também precisaremos de comandantes. Orques excepcionais, capazes e não meras buchas de canhão. Mas e essa floresta? Ela está chamando. Não podemos nos distrair. O nosso exército é a prioridade. Escutei algo? Morra, Caragor! Este é teu fim! Não pode ser boa! Cara, sua cabeça! Você vai virar fio! Sai! O jantar com a carne tem os seus suaves infernais? Ah, só nuvens. Não espera. Tem algo no meu olho. Já tô vendo ele! Pé! Eu tava no maior medo também. Acho que você ouviu isso? Os orcs lutam uns contra os outros incessantemente para subir na hierarquia. Então encontraremos os que chegaram ao topo. São os que desejamos ter em nosso exército. Está repleta de orques. Ótimo para o nosso propósito. O que aconteceu com Lithario? Seu povo? A rainha Marwyn. Foi ela quem sugeriu um exército de orques. Desta vez será diferente. Nós temos um novo anel. Essa sua boca, Bruce. Então agora eu vou te matar na frente de todos esses orcs. Eu sempre disse que você era um otimista. Sabe o que é isso, amigo? É tipo ver que uma situação é impossível e dizer: é, acho que vou tentar. Eu sou igualzinho a você nisso. Gosto dele. Os homens do norte continuam tentando resistir. Mais cabeças nunca é demais. Ah.
Achei que ele fosse sobreviver mais, na verdade. Só vai fazer cócegas, talvez. E você vai precisar de mais do que isso para me derrotar. Nos encontraremos novamente em um lugar como este. Você estará perdido. E eu não terei respostas para você. Nan está repleta de orques. Ótimo para o nosso propósito. O que aconteceu com Lithario? Seu povo? A rainha Marwyn. Foi ela quem sugeriu um exército de orques. Desta vez será diferente. Nós temos um novo anel. Você escolheu!
toque errado? Meu senhor, Freire! Sai, viado! Foi divertido! Parece que você quer me espetar. Ah, essa espadinha só vai fazer cócegas, talvez. E você vai precisar de mais do que isso pra me derrotar. Serve ao Senhor Brilhante agora. Senhor Brilhante ou do Escuro, são todos iguais. Terminarei arrancando muitas tripas, o que eu amo fazer. Então ganho de qualquer jeito. Bela adição ao exército. Sou Bruce. E daqui pra frente, eu vou ser sua sombra. Ninguém chega perto de você sem eu deixar. Não se preocupe com meus inimigos. Eles ainda terão o merecido. Se quiser cravar a bandeira em Mordor, tem que cravar fundo. Tem um forte aqui perto. Dizem que é chefiado por um monstro gigante que tem duas cabeças e... muito inteligente. Afinal, ele tem duas cabeças, não é? Se você o derrotar, vai mandar uma mensagem para Sauron. E ainda vai descolar um abrigo interessante de quebra. Nós não iremos sozinhos. Reúna as suas tropas. Pra já! Ah, vamos combinar que eu vou cortar as cabeças dele, tá?
Enfraquecer o inimigo é importante. Mas o que é mais crucial para a vitória é trabalhar nas nossas próprias forças. Precisamos ir à Floresta de Karna. Algo lá me chama. Nem todo chamado deve ser atendido, Tarno. Vai ser a sua ruína! Tem alguma coisa com o cara agora, não coma? Espera! Eu vi uma coisa. Aquele é o guardião! Os enviados Nazgûl. Os pele-rosas eram mais fortes que o esperado. Mas ninguém é páreo para os nove. Thank you.
own hand. Você sabe o que vamos encontrar aqui, não é mesmo? Tanto quanto se pode saber. Eu vou te matar!
Tô cheirando coisa.
nos caçando! Que criatura assola esta floresta? A Karna não é uma criatura. Ela é a natureza. Ela nos chama. Talion, temos que prosseguir com cautela.